出直してこい。Yo, minasan! Tudo bem com vocês? Parece que eu tô trazendo mais um vídeo desse jogo que eu tanto gosto, Dragon Ball Legends! E eu tô animado porque aconteceu o impossível. Aconteceu o inacreditável, aconteceu o apocalipse. Eu acho que eu nem falei com o Pedro. Eu nem falei pro Pedro sobre isso, ele vai ver com o próprio vídeo. E vocês sabem? Lançou o banner do Gohan. E eu tava tentando desesperadamente pegar o Gogeta, Super Saiyan 4. Aí tá, vocês lembram, eu passei o sufoco. Summonei uma vez uma girada aqui e consegui usar massa sem a Kefla ou o Vegito. Eu fiquei triste. Porque se eu me lembro, eu também tinha chance de pegar o Gogeta. Eu acho que eu tinha chance de pegar o Gogeta, eu acho. Aí tudo bem. Summonei uma caralhada desse daqui. Eu consegui bastante esses dois. Esses dois. Os das esferas do dragão. E por um milagre, eu consegui completar o Gohan Super Saiyan 3 LF com 7 estrelas. Então ele tá Zenkai agora. Eu vou me esforçar pra tentar deixar ele Zenkai 7 e obliterar o PVT. Mas não peguei o Gogeta. Eu fiquei triste. Aí eu fiquei com vontade de summonar nesse banner, porque eu gosto muito desse Gohan, do Gohan em geral. Eu gostei desse Trunks, pra eu ter o especial dele no Shout. Aí eu summonei. Na primeira até que foi bom, eu consegui esse Trunks. Fiquei feliz. Falei, caramba, legal. Daí na segunda tentativa, eu pensei, não vou conseguir coisa não tão legal assim e tudo mais. Você acredita que eu peguei esse Gohan? Eu consegui o inacreditável. Mas não foi só isso. Tem uma missão nas missões que eu tinha que ficar fazendo as aventuras. Aí de boa, eu consegui um ticket de Sparking garantido nesse banner. Aí não apareceu download não, porque eu não fico baixando tudo porque às vezes eu quero deixar minha memória intacta. Mas não apareceu nada pra fazer download, eu pensei que eu não tinha ganhado nada. Aí quando eu vejo, eu ganho o Gohan do futuro. Aí, uou, dois personagens que eu queria, eu consegui. O problema é que, como eles estão 3 estrelas, eles só funcionam no próprio time deles. O Gohan do futuro só funciona com o time do futuro. E o Gohan do filme só funciona com o time do filme. Só que, por enquanto, eu só tô treinando eles. Mas, com esse vídeo, eu vou usar ele no PVP. Com o time do futuro, com os carinhas do futuro aqui. Eu espero que eu consiga utilizar ele bem. E que... eu queria muito esse personagem, então sem mais delongas vamos logo usar ele, porque eu quero muito usar ele. Vamos lá. Primeiro oponente, Caligari, com 66 bons jogos. E ele tá usando o time do... Universo Rival. Então ok, com isso aqui eu não faço a menor ideia quem levar. Não faço a menor ideia mesmo. Vou começar com o Goku Black. Levar o Gohan e o Goku pra dar suporte. Ok, enquanto tava na tela de carregamento, eu vi que ele tá numa guilda brasileira. Caraca, bugou tudo. Travou tudo. Eu sabia que ele ia fazer isso, mas... Melhor. Tá, ele não fica perdendo tempo se desviando. Ahá! Vamos acabar com ele com o Gohan. E toda a carta que ele usa, ele recupera um pouco de estamina. Agora vamos só desviar aqui. Já tem uma estamina de volta. Nope. Vamos ver o que você vai fazer. Morra. Usar especial porque eu acho que ele não
Acha que a gente vai usar especial? Haha! Tá bom, eu tô com na vantagem, eu tô na vantagem. Eu tenho o Goku Black que basicamente se regenera pra sempre. Esse Gohan tá vivinho. E eu ainda nem usei o Goku. Eu usei o Goku. Eu não deveria ter feito isso. Ok, pode fazer o que quiser. Pode fazer o que quiser. Ok, isso foi ruim. Mas não totalmente. O cara foi esperto. O cara foi desgraçado. Tomara que ele sobreviva. Ao invés dele usar uma carta, ele preferiu tacar ultimate porque ele sabia que eu não ia conseguir desviar. E ele sobreviveu, menina! Ele vai ter esse especial? Nope. Ele não tem especial. Droga. Perdi um personagem. Mas não importa. Au, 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 au. Nossa. Droga. Tá bom, esse Gohan tem um truquezinho. Esse Gohan tem um truquezinho. Nem preciso usar. Toma, LF. Ele é tão lindo. Agora para a próxima partida. Segunda partida. Carl Rose. Com 97 Good Games. Então eu não posso subestimar esse cara não. E sobre o truque que eu falei com esse Gohan. Mesmo se ele chegar com 0 de vida. Ele vai ter Endurance. Então tipo. Mesmo que ele perder a primeira vida. Ele vai aparecer com uma segunda. Que mesmo se eu tivesse levado o Rising Rush. Eu teria sobrevivido. Agora vamos ver como eu vou sair contra esse time. O cara não tá levando nenhum time que combina. Mas como acabei de falar, não posso subestimar ele não. Aê. Vamos ver o que ele vai fazer. Tá bom, ele desvia duas vezes. E vai direto? Ok, não sei como você pegou esses 90. Oh. Oh, droga. Ki Blast? Pode mandar Ki Blast. Pode mandar Ki Blast. Ele não tinha Ki Blast. Droga. Ok. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Oh, droga. Não vai dar. É, mano, eu sabia. O cara é inteligente. Olha eu subestimando meu oponente de novo, velho. O meu fracasso.
Vou ter que usar isso. Ou melhor, não usar isso, né? Que blast? Droga. Perfeito. Como eu falei, pessoal, se ele levar esse Rice Rush, ele vai sobreviver. Tá bom, como eu falei, eu tô subestimando esse cara. Como sempre, eu fico subestimando meus oponentes. Tá bom, fica sem pegar carta, sem conseguir se regenerar. Eu esperei. Ah, como ele joga é chato. Eu acho que eu vou perder as cartas também. Não. Obrigado. Ok, vamos dar Rising Rush nele pra pelo menos perder um personagem. Porque já tô de saco cheio. Tá bom, eu não posso subestimar ele ainda. Porque como eu falei, tipo, esses dois Gohans que ele tem são muito bons. Ok. Vou acabar com esse. Aê. Ele não sabe sobre aquele Gohan. Vou mais um. Vamos mais um. Eu já falei que isso é muito bonito. Agora na última partida vamos enfrentar Going Baby. Com um time de filmes. Com a tristeza desse cara ter um Gohan com mais estrelas do que eu. Mas é importante que eu tenha ele. E levar um verde é muito arriscado. Bem... eu duvido que ele vai levar o Gogeta. Então vamos a isso. Ok. Esse Gohan tem Revival. Então mesmo se eu acabar com ele, ele vai conseguir voltar dos mortos. Isso é muito ruim. Droga. Perfeito. Bom. Bom. Mata. Ok. Haha! Outro. Acabei com ele.
Agora vamos acabar com esse carinha. Especial máximo! Oh. Se você usar a carta verde depois do especial desse Goku, fica muito forte. Fica tão forte. Droga. Attack Blast? Attack Blast? Droga. Eu me lembro, eu já usei o Endurance dele. Ahá! Olha o lag. Ahá! Pou! Que blast, que blast? Ah! Trolei. Ahá! Uma bela tela de título. Ah, eu só fiquei triste porque eu não dei o último Legendary Fusion. E era só, eu ainda tinha Endurance. Bem, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Ainda vai ter o vídeo na qual eu vou estar usando o Gohan do filme, com o time dos carinha do filme. Eu vou fazer um time híbrido com esses dois, porque eu gosto dos dois. E muito mais vídeo por aí, porque eu gosto de Dragon Ball Legends. Sem contar que o canal... eu já falei isso, mas dessa vez é sério, o canal vai voltar. O canal vai voltar 100%. Confia, confia no pai. Mas é, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham um ótimo dia. Uma boa noite. E bye bye.